Hoje estamos aqui com mais um vídeo de Soulcraft. Então, gente, vai deixando seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. Ontem não tivemos Soulcraft, tá bom, gente? Mas foi por causa do BK, tá bom? Então comenta todo mundo aí, BK incompetente, porque ele não apareceu ontem no horário que ele prometeu pra mim que iria aparecer. Chegou, como é que é? Ajudou o Alex aí e foi dormir, galera, tá vendo? Incompetente, como comenta é que aí, é? BK aqui. Incompetente. Comentou? É nóis, galerinha. Deixa muito like e quem comentar o emoji de maçã aí nos comentários, os três primeiros, vou estar colocando cantinhos inscritos, tá bom? Falando em cantinhos inscritos, vem cá, galerinha, vamos embora pro cantinho inscrito. Eita, que tem uma bola de futebol aqui. Tem uma bola aí, filho, tem uma bola aí. Toma aqui, ó, espero que aí tá de vocês. Noite. Tá, gente, é o seguinte, aqui embaixo eu tenho o cantinho especial dos inscritos, já está pronto, mas só irei abrir ele no próximo episódio, tá bom? E vou colocar os dois desenhos que me enviaram lá na, como é que eu posso dizer? Lá no Twitter, galera, então... Eu vou estar enviando todos lá pra vocês. Tá, agora vamos deixar de enrolação e vamos colocar... Eu vou estar colocando os desenhos que vocês me enviaram, tá bom? Tá, agora eu vou estar colocando aqui os inscritos de hoje. Quem vai ser o primeiro inscrito, galera? Quem me fala? Quem me fala? Eu falo. Ah. Calma aí. Deixa eu só achar um que é fácil aqui. Ah, achei. Vai, é o Jorge47. Só que não tem I no Jorge. Jorge não vai com I, doido. Mas Jorge não tem I, menino. Oxi, por isso mesmo que tá, Jorge. 47, é? É. BK é burro, hein, gente? BK é burro. Oxi. Tá, o próximo, Renan, quem é? Quem é? O próximo, coloca aí, Johnny. LF. LF. Sabe aqueles dois pontinhos que tem um em cima do outro? Ponto e vírgula. Uhum. Ponto e vírgula. Sim. É, ponto e vírgula. Matheus, sem H. Matheus, muito obrigado, LF. É algum tipo de sigla, LF? Não sei. Não sei. Eu também não sei. Pois tá. BK, fale o outro. Vai, BK, o próximo, BK. Mas, né? Que gasto. Vai reclamar o nome dos inscritos? Vai reclamar? Olha lá, rapaz, gente, ó, falando com o nome de vocês aí, ó. E, John, eu achei melhor tu botar a print, ó, porque... Fala, menino! Louva TV _ BR. Ó. Peraí. Louva? Para de rir, Renan! Deu tá com o cavalão com o dente pra loba. Fora. Louva o quê? Loba. WT. Aham. TV. Underline. É WT, não, é WT. Ah, WT. Certo. Underline. Aham. BR. BR. Misericórdia. Eu tô chorando. O, eu acho que é isso. O, o quê? W-O, é, O-W-O. Tá, esse negócio fácil desse pra escrever, gente. Frescura da peste. Tá, gente, então esses aqui foram os três inscritos de hoje. Eles foram os três comentários, o emoji no último vídeo que eu postei aqui de Soulcraft, que pra quem não viu o último vídeo, cliquei no card, foi onde a gente fez a jaula dos elefantes, tá bom? Então os elefantes estão lá certinho, só que eu nem vou mostrar eles agora, porque hoje temos o objetivo mais zica do baile, galera. Hoje vamos atrás de jacarés, sim, jacarés. Jacaré? Mas eu não gosto de jacaré, não. Mas tu quer morrer? Fala logo, menino. Quer morrer, menino? A gente tem as armas tranquilizantes, vir pra cima é pau. Verdade. Já foi, filho, já foi. Tá, eu tenho 23 dardos aqui, então qualquer coisa, galera, se eles virem pra cima, é só coisa eles, tá bom? Tá, mas agora, eu tenho uma notícia meio ruim assim pra vocês, sabia? Ó, o macaco! Eita! Oxi, meu gorila! Gorila, é o gorila do BK. Ô, Johnny, salva ele, Johnny. Ele tá não. Pulando. Como é que faz agora? Agora é calma aí que eu vou deitar ele. Não! Não! O quê?
Ele tá... ele tá vivo, Johnny. Tá vivo, mas você quase matou ele, seu idiota. Nossa, é cada um que a gente tem que ver, hein, BK. É cada um. Ô, tumbão, hein. Bateu as orelhas, o bicho caiu do lugar. Meu, Johnny, ele ficou bugado. Olha aqui, Johnny. Não, ele tá dormindo, ele tá dormindo, ele tá dormindo. Olha o osso dele. O osso dele tá virado. Como assim? Eu não entendi. É normal, é normal. Tá, agora a gente vai precisar comprar, fazer um negócio pra ele comer, galera. Porque ele não come isso aqui, velho. Seu idiota, matando os animais. Nossa, não. Gente, o BK, é o Renan é o que mais bate nos animais, é o que mais faz caquinha, velho. É o BK que mais faz isso, Johnny. Que faz isso? Eu bato que... nele, mas é só um de dano. Deixa tu bateu no bicho quase morre. É? Você merece levar uns danos na cabeça. Ah, mas eu vou atirar no rato, quer ver? Vai, tirando o rato. Johnny, sim, do bom, elefante. Bora cortar essas orelhas dessa dumba aí. Agora nossa, se a gente cortar, dá um lombo de carne, hein, fi. Cê é louco. Já serve de comer pro gorila. Ai, meu Deus, tá, gente. É o seguinte, o pântano, ele está a 13.724 metros aqui. Ele tá muito lá pra frente. Falou, mãe. Muito lá pra frente. Então o que vai acontecer? Iremos... O trator. Cadê o trator, gente? Eu disse que o BK pegou. Tá aqui, meu último episódio foi o Renan que... Não, que... fui eu não, foi tu. Todo aqui, mundo comentou que foi você, viu, Renan? Oxi, que foi você. Não. Foi o Renan que tocou nesse coisa aí. Johnny, eu vim... Ó, tu pegou e disse, quem tocar no trator vai receber uma punição. Aí eu peguei e vim ver como é que tava o trator. Ah. Cadê o trator? Cadê o trator? Daí eu fui lá ver o BK... Tanto que o BK não queria apertar shift. Não acredito em você. Não acredito em você, Renan. Mas não acredito. Eu cliquei. Eu acho que tem coisa dos dois. Acho que tem coisa dos dois. Mas vamos fazer o seguinte. Antes da gente ir pra nossa jornada em busca do pântano dos jacarés, vamos dormir, né? Olha lá, tá ficando a noite já. Vamos deitar. Mas você não tem casa, né, velho? Ah, mas tá demorando. Mas aqui tem as camas. Aqui a gente deita aqui nas camas mesmo, bicho. Vamos lá. Então tem casa, né, bicho? Tô dormindo, vamos lá. Então vai. Bora, gente, dorme logo. Fica de discussão aí, Perti. Isso, parabéns. Tá, mas gente, é o seguinte. A gente vai lá agora no pântano, tá bom? Eu não vou gravar a gente indo pro pântano porque é muito longe, tá bom? E quando a gente vai lá, a gente volta, tá bom? É isso. Um beijão. Abraço. E é isso. Meus amigos, chegamos aqui no pântano dos jacarés, mano. E olha o que tem ali embaixo, galera. Eu não sei o que é aquilo, eu acho que é uma baleia. Eita! Tem uma baleia no pântano, galera. Baleia. Que é esse, velho? Olha todo jacaré aqui, gente, ó. Olha aqui. Ó, Johnny, vai lá, dá um oi, vai dar uma acariciada nele. Vai lá. Nossa, vai lá. Tem a sua. Eu vou acabar. Ah, BK, olha o que Renan. Que tu faz, BK. Renan, para de acusar Johnny. Os outros. O Renan é tão cínico, né, gente? Tá vendo? Tão cínico, velho. Ô, Johnny, isso já comprova quem foi que pegou o trator. Que BK, você não... BK, olha que você bate no peito e chama ele de amigo, viu? Te incriminando dos negócios tudo aí. Pô, agora eu bato no peito e... Cínico! É cínico! Oi, jacaré. Por enquanto eles não me atacaram. Johnny. Olha, eles não atacaram. O bebê jacaré, meu irmão. Oh, meu Deus. Olha, Johnny. Eita! Oxi! O que foi? Johnny. Calma, é pra gente examinar ele. A gente tá aqui pra examinar ele. Vamos que eu vou botar ele pra dormir. Não! Não tira, senão os outros vão atacar a gente. Calma. Olha o tamanho desse aqui. Nossa, ô BK, ele tem a sua cara, é seu filho, por acaso? Ah, e tem o seu Oxi. Oxi, Johnny. Dormiu. Ele me atacou, Johnny, gente. Ele me atacou duas vezes. Gente, eu deixei minha comida lá no baú. Aqui, pega. Chefou pouco. Gente, que peste é isso? Ele morreu, pequenininho? Não, tá aqui, ó. Olha aqui, menino. Aí, tá nadando. Gente, por que eu peguei isso, então? Oxi. Johnny. Renan. Ai. Tá me atacando. Por isso que ele tava te atacando, porque o bichinho morreu, bicho. Não, mas como é que eu vou saber que o bichinho morreu se eu não matei ninguém? Olha ele aí, menino, ó. Tá, é bonito aí. Olha aqui, tem um... Olha aqui. Oxi. Coisa de réptil. É, Johnny, você fez não é o mal. Não. Ó, tem você dois tipos aqui, ó. Tem esse aqui. Johnny. E tem esse Johnny. Aqui, ó. Ai. Eita. Nossa, eles atacam, velho. Olha aí, ó. Eu ele não tá atacando.
E o Johnny tá atacando. Johnny. Eita, tá, não eita, tá não, né? Não tá não, né, idiota? O que, menino? Aqui, ó. Tá rapaz, suado, o jeito é botar todo mundo pra dormir, já era. Ó, além desses jacarés aqui, se eu não me engano, tem outros aqui desse lado, galera. Ó, tem um macaquinho aqui, ó. Olha isso aqui daqui, Johnny. Eita, olha, Johnny, olha, eita, tá peito. Eita. Ô, oh, girando, giradinho. Eita, perto. Olha lá. Foi se embora. Nossa, esse tá aqui louco. É grandão, hein? Vamos levar isso aqui pra casa, Johnny. O que, o macaquinho? Não, vai, esse aqui, ó. Mas não tem nem jaula pra ele lá, filho. Com que a gente vai colocar o jacaré lá? Verdade, verdade. Tem uns nadando aqui, gente, ó. Vem ver. Tinha uns aqui. Ah, não, é o golfinho. O golfinho, galera! Golfinho aqui! Que bonitinho, meu irmão. Nossa, ele tá um super pulo. Você viu lá? Olha lá, que bonitinho. Seu amigo, tem como a gente subir nele, galera. Deixa eu tentar. Calma. Calma ele. Cadê ele? Meu Deus, ele sumiu. Ah, ele ali, ó. Vem cá, golfinho. Vem cá. Olha lá, galera. Uma baleia, Johnny. Tem baleia aqui também. Misericórdia. Vem cá, golfinho. Nossa, ele é muito rápido, velho. Vem aqui, golfinho. Ele é muito rápido. Aí, Johnny. Não consigo clicar, ele é muito rápido. Não consigo. Tá, vamos procurar os jacarés, galera. O nosso foco aqui é o jacaré. Cadê o BK, gente? Oxi, cadê o BK? Cadê mesmo? Que eu não tô vendo. Cadê o BK? Ele tá lá, ó, apanhando pros crocodilos. Você vê, né? Tá respondendo a menininha aí que ele foi ontem pra festa, né? No WhatsApp. Caramba, e deixou parado. Caramba, Johnny, tu tá errando aqui. Isso já de trás, menino. Tá vendo? Tá vendo, galera? Ficou parado lá. Não falou no vídeo. Tá parado lá atrás lá ainda, galera. Tá respondendo a menininha no WhatsApp. Olha lá, ó. Porque ontem, pra quem não sabe, BK foi pra festa e me deixou na mão. Chegou cansado, né? Ai, tô cansado. Gente. Eu sou... Fui de Deus. É, tá bom. Tá bom, foi pra festinha, bebeu, foi pra namorar, né? Negócio... Esse aí é pelo. Tu tá conversando muito, aí qual é que sei que tu tá fazendo macumba aí, que tu tá sabendo até o que o cara tá fazendo, só. Rapaz. Só de ver parado, meu filho, já dá pra adivinhar a peste que você é. Venha logo que a gente tá pesquisando jacarés, venha logo que tem mais aqui. Oxi, Johnny, mas onde é que tu tá indo? Mas aqui os jacarés aqui, onde o Johnny tá? Cheio de jacaré aqui, ele tá indo pra lá. Ali, burro, tem mais pra cá, ó. Eu tava parado porque eu fiquei com preguiça. Tu vendo aí, tu nadando aí, todo suado. Falei, não, ali, não. Aí que tem um nadando aqui, ó. Ó como eles nadam. Peraí que eu vou botar ele pra dormir. Esse aqui é um peixe, tá, Johnny? Que peixe, idiota. Esse aqui é um jacaré. Ah, esse daqui é? Esse daqui é. Lerdão. Cadê? Como é que ele dorme na água? Para de bater. Ele não atacou ninguém, seu idiota. Ele não atacou ninguém. Eu queria ver como é que ele dorme na água, Johnny. Oxe, Johnny. Ele... Ah, agora ele atacou. Pô, BK. O Johnny, ele não dormiu, Johnny. Claro, ele tá na água, né? Não tem como. Ele tem movimento na água. É do jogo. Ó, tem tubarão aqui, galera. Mano, o que peste de pantano é esse que tem tubarão? Oxi, só bota tubarão. Olha lá, tubarão ali. Ó, o jacaré aqui. Bota ele pra dormir, BK, vai. Cadê ele? Pô, vem cá, Shark Boy. Vem aqui. Ai! Johnny! Olha o tubarão, Johnny. Vai lá, Johnny. Vai pesquisar os teus bichos lá. Ai! Nossa, eles estão batendo em mim, véi. Que fofo. Olha, tem mais aqui, galera, ó. Tem umas araras aqui, galera, ó. Cocto. Que é isso? Cocta. Cocato. Cocato. Que peste é isso? Ó, tem um pássaro aqui também. O acacatu, meu irmão! Eu quero! Macacatua! Que peixe é isso? É uma cacatua mesmo! Ah, cacatua, mano! Sai! Ô, Johnny, daquele filme lá, Johnny, você não lembra? Rio. É? Ah, esse bicho aí. Ah, mas pera aí que eu vou matar esse bicho agora. Ah, não. Coloca ele espada mesmo. Oxi, cadê? Ô, Johnny, esse bicho é do mal, Johnny, não podemos deixar ele vivo. É um urso ali, ó. Meu Deus, gente, coitado do urso, não bate no urso. Calma, eles são muito perigosos, os ursos, a gente não pode ficar assim, não. Os ursos. Ô, Johnny, ele tá me batendo, Johnny. Quem tá te batendo? A cacatua. Ela te bateu? Ela, não, eu atirei nela pra botar ela pra dormir, ela... Claro que ela bate. Vai, fi. É, galera, os jacarés aqui eu acho que vai ser meio complicado de levar eles pra... Ai, perdi. A pira. Eles atacam. Como é que a gente vai levar de 13 mil quilômetros pra casa esses bichos quando a gente for fazer a jaula deles? Bota no ombro e leva, filho.
Pouca ideia. Ah, é, tem um carro lá, né? Mas, putz, a gente vai ter que fazer o caminho, velho. A gente vai ter que fazer o caminho. Tem lago, tem a peste toda. Rapaz, a gente constrói um barco, um carro e é isso. Mas como é que a gente vai colocar? Ah, vai, velho. Bexiga do céu, esses bichos atacando a gente, fi. Olha ele dormindo, é tão fofinho, olha lá, sem oi, os oi aqui, ó. Cadê? Dormiu. Cadê? Aqui, ó. Lógico, né, Johnny? Vai dormir de olho aberto. Rapinha, esse bicho aí, viu? Ah, gente, eu juro que eu vou bater no BK um dia desse aí, velho. Eu prometo pra vocês, se eu encontrar ele pessoalmente, eu dou um socão na cara dele pra ele ver. BK, oi, Johnny! Dou uma voadora nos peitos dele. Aí sim ele toma jeito, aí sim toma jeito. Mas, gente, é o seguinte, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Olha aqui, temos aqui um jacarezinho aqui na nossa frente, bonitinho. Olha aqui outro aqui, bem bonitinho também. Só que o problema é que eles atacam, né? Então é meio complicado essa situação. Eu quero saber como é que a gente vai levar eles lá pra nossa casa, né? Então é isso, gente. Esse vídeo vai ficar por aqui. Um beijão, abração e passa no canal dos meninos que tá aí no card, tá bom? Tchau!